região todinha em si é propícia pro ecoturismo. A igreja em si ela é feita em cantaria, né? E tem a construção com pedra e depois é feita a parte de São Cristinho em adobe, que é a construção em terra. Hoje nós trabalhamos com alguns produtos artesanais, como cachaça com sabores, torresmo. Comida é boa. De vez em quando eu troco. Sossego que é total. Um lugar tranquilo, calmo. Tudo de bom, aqui é bom demais.